acompanha nessa noite de 13 de dezembro de 2023, aqui na comunidade de Canedu, o encerramento da festa de Nossa Senhora Santa Luzia, padroeira aqui da comunidade de Canedu, Freixeirinha, Ceará. Nesse momento, encerramento da missa, agora o arreamento da bandeira, feito pelo nosso pároco, o padre Júlio Nascimento, acompanhado aqui dos moradores, da equipe, da comunidade, nesta noite de 13 de dezembro de 2023, dia dedicado a Santa Luzia, padroeira aqui da comunidade de Penanduba. E aí, primo? Neste momento feito o arreamento da bandeira, que é de Santa Luzia, da comunidade de Penanduba, hoje, nessa noite de 13 de dezembro de 2023, o encerramento oficial da festa de Santa Luzia, padroeira aqui da comunidade de Penanduba. Daqui a pouquinho, o tradicional leilão de encerramento da festa dessa noite aqui na comunidade de Penanduba, 13 de dezembro de 2023. Pronto, nesse momento, nosso padre Júlio guarda a bandeira, o arreamento oficial da festa de Nossa Senhora Santa Luzia aqui da comunidade de Penanduba.